Não foi exatamente assim que eu fiz, mas tá em inspiração. Que viadão bonito, hein? Pode, cuzão gostoso! Cavalo. Olha a pedra! Cadê o baiano? Quando a luz dos olhos meus e a luz dos olhos teus resolvem se encontrar. Ai que bom que isso é, meu Deus, que frio que me dá o encontro desse olhar. Que tal um truque de mágica? Minha mãe do céu! Como é a sensação de tomar no cu? Eu vou dar o meu cu, nada mais importa, faz meu cu de xota. Não olha pro lado, quem tá passando é o bonde. Se fica aí moçada, a porrada come. Vão tentar dar o cu pra mim? Eu assisti você sentando na rola do cara.